Fala galera, seja bem-vindo ao meu canal. Mais um vídeo para vocês da Avenida da Liberdade em Lisboa. Mas ela está totalmente diferente, né? Deserta. Poucas pessoas pelo fato da pandemia. Bancos isolados, ninguém pode sentar nos bancos. Ali está a rotunda do Marquês de Pombal. Vou chegar mais próximo lá para mostrar para vocês. Tá um pouquinho frio agora em Lisboa. Acredito que tá aproximadamente uns 14 graus. A máxima para hoje será 16. Tudo sequinho as árvores, né? Vocês. Olha tanto que está lindo. Olha ali embaixo. É muito lindo essa avenida. É tudo sequinho agora no inverno. No verão fica tudo verdinho. Cá estamos, chegamos na rotunda do Marquês de Pombal. Aqui se diz rotunda e não rotatória como no Brasil. Essa aqui é a passadeira dos trotinetes, dos patinetes, né, elétricos e das bicicletas. Vamos chegar agora ali, os locais que ficam a recolha das bicicletas, que aqui tem muitas para alugar. Tudo verdinho agora, ó, tudo limpinho. Ali os trotinetes ficam ali. Mais para frente são as bicicletas. Aqui você coloca o telemóvel, passa com cartão de crédito e desbloqueia. Essa é a rua Brancamp, uma das mais importantes do centro, que liga de um bairro para outro, da freguesia. Aqui os prédios aqui são, acredito que essa região é onde tem os prédios mais altos de Lisboa. Tem algumas regiões, alguns bairros são mais baixos. E o interessante aqui para vocês, pegar um transporte aqui, um ônibus, tem uma placa amarela. Não sei se vocês conseguem ver. Vocês mandam mensagem, o número 3599 e o número do ônibus 720, e ali informa qual é o horário que o ônibus vai passar. Ou então tem essa opção também que marca o horário, o tempo. Aqui não dá para aparecer que meu telefone fica a piscar, então não vê. Aqui a placa de novo, aqui você manda mensagem. E todos os pontos de ônibus tem um mapa de Lisboa. O horário do ônibus. Esse aqui é o 727. Também, às vezes, quando eles colocam anúncio de quartos, isso é muito bom. E é isso, galera. Esse foi mais um vídeo para vocês. Agora não se esqueça, se inscreva no canal, comenta, compartilha e ativa o sininho. Sempre vou estar postando vídeo para vocês de Lisboa. Tudo que vocês quiserem saber, vai lá no meu canal, comenta e faça alguma pergunta, tá bem? No meu Instagram. Um forte abraço para vocês. Tchau, tchau.